Lucas para o Carlinhos Paraíba. Passe por elevação da Goberto. Cobertura é de Carlos. Carlinhos Paraíba para o Dagoberto. A gente vai pintar a jogada ensaiada ali, ó. Carlinhos Paraíba vem bola pra cima. Do Carlinhos, um toque do Renato Silva. São Paulo 4-0 e passeia no Morumbi, né? Demora para definir o lance. Fabrício tira. Dá a bola de presente para o Carlinhos. Fernandão deslocou-se, vem a bola pelo lado. Toque, Fábio! Um ótimo lance no ataque do São Paulo. Veja aí de novo o cruzamento do Carlinhos Paraíba. Solta Roberto no campo de ataque do São Paulo. Então o Lucas tocou para o Carlinhos. Aí o São Paulo prende. Agora sim. Carlinhos dá um belo passe para o Dagoberto. São Paulo 3-0. Marcos Aurélio colocou essa bola na frente. Carlinhos Paraíba. Chegou junto ali o Paraíba. Passamos de 12 minutos. Esse é de Paraná. Chega bem Carlinhos. Paraíba, recuperação de novo do São Paulo. HD, cruzamento, vamos ver, toque de cabeça, bate, rebate, sobrou, bateu de novo. Carlinhos Paraíba arrumou espaço para mandar pro gol! Gol! Carlinhos Paraíba! Ele é aquele que carrega o piano, ele é aquele que toca o piano. É um jogador de raro recurso, abre o jogo e bate, né? Agora cruzada, indefensável, pega na parede da rede ali. Um golaço. Ele faz tudo. Pena que no Curitiba não tenha mais um igual a ele. Né? Vai puxar o contra-ataque com o Rômulo. São 4-3. Rômulo tentou no meio. Carlinhos Paraíba consegue fazer o corte. Tira dali. Chega o Cicinho. Antes do Carlinhos Paraíba, que esperou, teve o tempo certo para dar o bote e jogar a bola para fora. Outra vez com o Carlinhos Paraíba. Um vai direto pro gol. Lá para dentro. Um desvio! Gol! Carlinhos Paraíba. Contra o Netinho, já ganhou. Vai pelo meio. Ricardo Oliveira, Dagoberto de calcanhar para o Carlinhos. Boa bola, Fernandão. Toque de lado para o Rodrigo Souto. Corta a luz do Diogo e a ultrapassagem do Carlinhos Paraíba. Vai levantar para a área o Fernandinho e o Lucas por lá. Bola para o Diogo, tocou de calcanhar, Carlinhos Paraíba, bateu rasteiro para a área. Chega aqui o time do São Paulo, Carlinhos Paraíba, dominou a bola com o peito, arriscou para o gol. Outra tentativa agora com Carlinhos Paraíba de fora da área. Vamos ver essa chegada do Curitiba, o cruzamento do Marlos, a chance para a equipe do Curitiba, o toque para o Keirson, dominou, girou, bateu para o gol, meteu a cabeça, Thiago Silva no rebote. Paraíba, camisa número 10. Abre o placar para o Coxa aos 10 minutos de partida do Maracanã. 1 para o Coritiba, 0 para o Fluminense. Tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Let's live it up.
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. Tonight's the night. Hey, let's live it up. Let's live it up. I got my money. Hey, let's spin it. Let's spin it up. Go out and smash it. Smash it. Like on my god. Like on my god. Jump out that sofa. Come on. Let's get off. Fill up my cup. Drink. Mazel tov. L'chaim. Look at her dancing. Move it, move it. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it, let's live it up, and do it, and do it, and do it, and do it, let's do it, let's do it, let's do it, do it, do it, do it. Here we come, here we go, we gotta rock. Aí o Carlinhos Paraíba. Carlinhos Paraíba colocou na frente lá para o Ricardo Oliveira. Ajeitou para ele de trás. Toca de primeira lá para o Lucas. Felipe vai para cima do Carlinhos Paraíba. Insiste e toma a bola. Consegue recuperar para o São Paulo. Lançamento aqui para o lado direito. A posição é boa do Lucas Gaúcho. Júnior César. Para trás ali no Carlinhos Paraíba. Boa bola para o Hernanes. Posição legal. Vem brigando o Atlético pela direita. E lá vem o Atlético, Marcelo. Carlinhos Paraíba por baixo, jogou a bola para fora. E aí o Neymar vai puxando lá de trás. Carlinhos Paraíba. Carlinhos Paraíba. Última rodada, Morumbi. Carlinhos Paraíba. Faz o lançamento para a direita que aparece por lá o Jean. Abriu espaço para produzir o contra-ataque do São Paulo. Carlinhos Paraíba esperou a movimentação, lançou a bola para o Marlos. Protegeu, levou para o pé esquerdo, foi desarmado pelo Carlinhos Paraíba, que sai jogando com o Júnior César. O zagueiro do São Paulo, Marcos Assunção, mais uma bola direto para a área, tocou no chão, Rogério. Olha o rebote, o Palmeiras tenta, Carlinhos Paraíba chega. Atrapalha a ação do Kleber, Rogério fica com a bola. Aqui pelo lado direito, tentou ali com o Éder Luiz, de novo o Zé Roberto, deu o bote Carlinhos Paraíba. Carlinhos Paraíba. Levantamento na inversão para a chegada do Jean. Vem para o apoio. Éder. Éder do Ji Paraná. Em cima dele chega bem para a cobertura o Carlinhos Paraíba. Com o Carlos Eduardo. De novo o Éder. Vai levando. E chegou primeiro ali para cortar o Carlinhos Paraíba. My fingers through her hair, my love, my life, my shawty, my wife. She left me, I'm
on, but I can't let it burn. And I just hope she know that she the only one I yearn for. More and more I miss her, what will I learn? Didn't give her all my love, I guess now I got my payback. Now I'm in the club thinking all about my baby. Hey, she was so easy to love, but wait, I guess that love wasn't enough. I'm going through it every time that I'm alone. And now I'm missing, wishing she'd pick up the phone. But she made the decision that she wanted to move on. Cause I was wrong, and now I'm thinking about her. Somebody put your hands up and had it gone, and you wish you could give them everything, everything. Said if you ever love somebody, put your hands up. If you ever love somebody, put your hands up. Had it gone, and you wish you could give them everything. Childhood fears, the pressure is built.